Eu fiz um vídeo sobre esse assunto há quase... Não, há mais de um ano, na verdade, mas eu gostaria de refazer um pouco. Quando eu fiz os vídeos de Star Wars Knights of the Old Republic, o YouTube começou a me recomendar vários vídeos sobre Star Wars, até porque eu tava consumindo mais coisas sobre a saga. Um dos vídeos se chamava Assassin's Creed 3 é Star Wars. É um vídeo interessante, realmente, quando analisado por um olhar um pouco mais amplo, a trilogia do Novo Mundo, que é o 3, o 4 e o Rogue, tem algumas similaridades com a saga Star Wars lançada até aquele ponto. Vamos lembrar que na época do Rogue não existia o episódio 7, 8 e 9. Você tem uma primeira parte que conta a história dessa ordem, esse grupo de pessoas que está simplesmente em frangalhos. O protagonista se une ao que restou dessa ordem e aplica os ensinamentos obtidos por seu mestre, ao mesmo tempo que entra em conflito com seu pai, uma figura importante do, entre aspas, outro lado. No fim, o pai morre como antagonista, mas se orgulha do filho que busca reconstruir o que sobrou. Então nós temos uma nova parte, dessa vez com a ordem bem estruturada e cheia de agentes. Nós acompanhamos o passado através de alguém diretamente relacionado ao protagonista anterior. Então, o fim da saga mostra exatamente como chegamos ao ponto da primeira parte da série. Vemos a destruição de tudo e a quebra de um personagem que deveria servir a um lado, mas na verdade se inclinou fortemente para o outro, causando diretamente muitos dos problemas que vimos no primeiro filme, ou no caso de Assassin's Creed, no primeiro jogo. O vídeo não é para apontar todas as grandes e pequenas semelhanças entre as duas franquias, mas vendo o vídeo eu comecei a reparar um pouco mais em qual seria o papel de Connor nessa comparação. Óbvio, você compararia com Luke Skywalker, mas o meu ponto é que, justamente, ele é muito diferente. Primeiro, eu acho que cabe uma retrospectiva. Existia uma época em que Assassin's Creed era muito menos sobre o período histórico em que o jogo se passava e um pouco mais sobre os personagens protagonistas dessa história. Depois de Altair e Ezio, com inclusive os dois protagonizando um jogo, fomos para Connor, que tinha um papel um tanto quanto gigantesco, substituir um dos personagens mais queridos da história dos videogames. O que a Ubisoft fez com Connor é um trabalho muito baseado em cuidado e em detalhes, além de criar essencialmente uma contraparte para o mundo de Ezio, que pelo menos para mim funciona perfeitamente. O que separa Connor de Ezio é o mundo no qual eles estão inseridos. Ezio é apresentado desde o começo em Assassin's Creed 2 como um cara bom de porrada, um jovem muito bonito, rico, que chamava a atenção das mulheres, tinha uma família muito amorosa, e mesmo com a morte de seu pai e seus irmãos, ele ainda tem sua mãe, sua irmã, além de aliados como Mario e Paola. O mundo de Ezio funciona de uma forma X. Connor não teve a presença de seu pai na infância, viu sua mãe morrer e convive com seu povo sendo sistematicamente perseguido simplesmente por existir. Connor é um herói trágico, colocado em um mundo que funciona de forma Y. Ele é colocado em um mundo muito mais fundamentado na realidade, um mundo cinza, de meias verdades, relativismo moral, um mundo muito menos ideal que o do Ezio. A trilogia do Novo Mundo expande o papel, visões e conhecimento sobre como funciona o lado templário, adicionando camadas e camadas de um mundo muito mais cinza do que aquele que vimos nos quatro primeiros jogos da série. Por isso a parte de Haitham no começo é tão importante. Haitham é um dos grandes antagonistas da série Assassin's Creed e eu diria inclusive que para mim ele é o maior. Nós passamos tempo suficiente com ele para entender seu modo de agir, seu papel na história e como ele define e pensa sobre todo esse conflito que permeia a saga. Seu papel fica muito mais claro quando finalmente começamos a jogar com Connor. Connor vive nesse mundo cinza, mas o enxerga por um único espectro. Haitham é aquele que destrói o idealismo de Connor e mostra como o mundo realmente funciona. E é interessante também porque destrói o idealismo do jogador. Por isso até mesmo Desmond fica surpreso com o fato dele ser um templário, assim como provavelmente muitos de vocês ficaram. Essa dinâmica entre assassinos e templários é muito bem posta no jogo. Connor, o assassino, persegue o templário Charles Lee. Uau, mais um Assassin's Creed. Até que nós descobrimos que quem queimou a vila de Connor não foi Charles, foi George Washington, o homem que Connor estava ajudando. Então entra a questão, George Washington está lutando pela libertação de seu povo pelas mãos dos ingleses. Connor pode matá-lo, ter sua vingança, mas também corre o risco de que a Inglaterra vença. Ou Connor pode apoiá-lo, garantir que esse povo seja livre e talvez até ter arrependimentos quanto a não ter matado o homem antes. É uma decisão que exige maturidade por parte do protagonista, maturidade que ele desenvolve conforme a história avança. Assassin's Creed 3 está o tempo todo discutindo a finalidade das ações de Connor no mundo real e no mundo das ideias. Por um lado, todos os esforços de Connor para combater os templários são inúteis. O jogo está o tempo todo colocando o personagem nas situações onde ele deve lutar permanentemente contra um inimigo essencialmente imbatível. Connor está lutando contra uma ideia,
Os templários que ele mata no caminho não importam de verdade, porque eles podem só ser substituídos por outros. Por outro lado, seus esforços se mostram claros no mundo real, o mundo da Revolução Americana. Ele ajuda na Batalha de Bunker Hill, protege os Filhos da Liberdade, ajuda na Festa do Chá de Boston e muito mais. Connor é importantíssimo para a libertação do povo americano. Não era mais uma luta pessoal por vingança contra Charles Lee, era uma luta por todos. Isso talvez seja a coisa que eu mais amo em Assassin's Creed 3. Justamente todo esse contraste, todo esse conflito que você enxerga em vários personagens, entre o que eles estão fazendo e o que eles realmente querem fazer. Aquiles tem um conflito de reviver a Irmandade para tentar lidar com os Templários. Mas ele tecnicamente não pode, até porque lá em Rogue nós descobrimos que ele prometeu que não faria mais isso. Você tem Connor com esse conflito entre ajudar ou ir contra George Washington, ou então o conflito entre lutar pelo seu povo ou pelos brancos, que matam o seu povo. Haitham tem esse conflito entre ser um templário, mas ter o seu filho ajudando o outro lado. Na verdade, sendo o último pingo de esperança do outro lado. E até mesmo você tem, no contexto geral da saga, o conflito assassinos e templários, que fica muito claro nesse jogo em um diálogo. Veja, alguns de vocês podem pegar o começo do vídeo em que eu falo sobre Star Wars e tals, o conflito assassino e templário é tipo Siths e Jedi, mas eu discordaria. Porque no caso de Star Wars, há um lado objetivamente mau, que são os Siths. E o equilíbrio da força basicamente significa o extermínio dos Siths. O essencial na diferença desses dois universos é que em Star Wars existe a força, em Assassin's Creed não, mas isso fica para um outro vídeo. O conflito em Assassin's Creed, o que eu quero dizer, é que ele é muito mais ambíguo. Na luta entre Connor e Haitham, isso fica muito claro. Quando eles vão lutar, Haitham fala: "Nós não prejudicamos seu povo, não apoiamos a coroa, trabalhamos para ver essa terra unida em paz. Sobre o nosso governo, todos serão iguais. Os patriotas prometem o mesmo a você?" Connor responde que eles oferecem liberdade. Haitham fala sobre como a liberdade é perigosa, pois as pessoas nunca entrarão em consenso. Elas vão se dividir e voltar ao estado de selvageria que existia antes. Connor então fala sobre a construção de algo com essa liberdade, uma mudança. Connor fala sobre como o poder, ao fim da guerra, vai para o povo, e Haitham responde que o povo não pode ter o poder, simplesmente porque eles não querem essa responsabilidade. Eles querem ser guiados para o que fazer, e não decidir o que fazer. Nessa luta nós entendemos claramente o que pensam os Templários e Assassinos. E qual é a luta que existe realmente dentro da saga? Ambos os lados reconhecem as fraquezas da humanidade, mas tudo parece muito mais centrado na natureza do homem. O homem é mau e é apenas um monstro esperando para ser contido, ou o homem é bom e pode evoluir para um estado mais pacífico? Os assassinos querem fornecer as ferramentas para que a humanidade possa progredir. Os dois lados falam sobre paz, os dois lados falam sobre controle, mas um fala sobre controle pessoal das suas ações. O outro sobre um controle em larga escala. Se engana quem pensa que os assassinos estejam falando sobre liberdade restrita. A própria ordem dos assassinos tem três regras muito claras que absolutamente não podem ser quebradas. Essas regras são restrições sobre até onde vai a sua liberdade, no ponto em que ela não se torna irresponsabilidade. Ao invés de usar a liberdade que a ordem te dá para beneficiar o próximo, você a usa para causar danos. E isso é absolutamente proibido dentro da ordem dos assassinos. Ou, pelo menos, deveria ter sido. Nós temos Rogue, por exemplo, que questiona essas ordens. No fim, eu acabarei resumindo esses dois lados no seguinte, de maneira extremamente resumida. Imagine uma discussão sobre se uma criança pode ou não andar de skate. Os Templários estariam muito preocupados com a possibilidade da criança se machucar, ralar o joelho, ou machucar o pé, ou até pior, quebrar alguma parte do corpo. Os assassinos seriam aqueles que diriam que a criança deveria andar de skate, e se ela caísse e machucar, pelo menos aprendeu algo sobre segurança, e teria mais cuidado ao andar da próxima vez. Qual é o correto? Depende de cada um. Mas vamos que Assassin's Creed 3 foi o primeiro jogo da saga a realmente focar em levantar esses pontos. Até que chega o ponto em que o conceito de liberdade dos assassinos é desafiado. E aí, nós temos o ápice desse conflito dentro da saga. E eu acho que eu vou fazer um vídeo só pro Rogue, mas depois. Eu acho que é isso. Gosta de Assassin's Creed 3? Não gosta? Deixe nos comentários. Tchau.